Salve galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Thaís de BR, galera. Estou aqui para trazer mais um vídeo para vocês, galera. E nesse vídeo, nossa série de visitando a Ilha dos Inscritos, galera. E nesse vídeo aqui, bora estar visitando aqui, galera. Eu não sei se eu vou estar visitando mais de uma pessoa aqui nesse vídeo, depende do tamanho que vai ficar o vídeo, mano. Então, eu vou estar visitando aqui alguém dessas páginas, mano. Eu vou estar visitando do meio de novo. Eu vou pegar aqui, vamos visitar o Pancaleto Gamer nesse vídeo. Como é que Gamer vai ser visitado nesse vídeo? E a galera que não for visitada, hein, mano? Eu vou vendo se eu vou visitar mais uma pessoa nesse vídeo. A galera que não for visitada, mano, fica calma aí que eu vou visitar vocês sim, beleza, mano? Vamos dar like aqui na ilha dele, mano. E tá aqui a ilha dele. Galera, se vocês estiverem escutando um barulho de alguma coisa batendo, é porque tá ventando muito, mano. E aqui minha janela não para, velho, de fazer barulho. Então, tipo, desculpa mesmo se eu sair no vídeo, tranquilo, mano? Então tá aqui. Essa é a ilha do Pancaleto Gamer, mano. Muito foda mesmo, cara. Foda demais, mano, sua ilha. Tá cheio de monstro etéreo. Tem um fantominho raro. Eu fiz um fantominho raro, galera. Que o vídeo de eu fazendo fantominho raro tá na aba da. Tipo, tá no, nos vídeos pra quem é membro do canal. Eu postei lá. Mas não tem ninguém que é membro ainda. Mas vai que alguém um dia vira membro, vai ver o vídeo lá de eu fazendo fantominho raro. E sua ilha tá muito foda, mano. Curti demais. Boa sorte pra ativando sua B-Box rara na sua ilha, tranquilo? Boa sorte também pra tá conseguindo o resto dos monstros. E bora vir aqui. Planta, ele tá planta. Pancaleto Gamer planta. Vou acender na ilha de planta dele. Bora ver se ele tem ilha espelhada. Ele não tem ilha espelhada. Então bora vir aqui na ilha de frio dele, mano. Ih, mano, olha que top a ilha de frio dele, mano. Eu curto demais, velho, esse esponjoso épico. Que pena que eu não tenho ele. Mas, cara, essa ilha tá muito top mesmo, cara. Tem uma tocha aqui eterna aqui, né, mano? Tem uns monstros aqui, tem a Obi-Box. Já tem Vampiro Ranzinza, tem o Papai Oli épico. Tem um monstro de monstro raro e monstro épico aqui, mano. Tá muito foda mesmo. E bora ver agora a sua ilha de ar, mano. Bora dar uma olhada na ilha de ar dele, que tá bem simplesmente incrível, mano. Tem aqui o sazonal. Sazonal não. Sazonal tem, né? Aqui o Beijo Bigota. Tem aqui o monstro de relíquias, o Vozes Estranhas aqui. Tem aqui a Bambolinho normal e épica. Ele tem aqui um Riff épico, tem um Patapeixe épico, T-Rock épico. Ele tem muito monstro épico e raro nessa ilha, mano. Muito top mesmo, já tem um V-Box. Boa sorte que tá conseguindo aí Cerebrothers pra colocar na sua ilha e muitos outros monstros, mano. Top demais essa ilha. E agora bora vir aqui agora na ilha de água dele, mano. Ilha de água dele tá simplesmente top demais também, mano. Já tem a Ubi-Box. Tem aqui, mano, que foda, mano. Não tinha visto esse monstro ainda. Aqui, o Pinchupiu. É, Pinchupiu não. É o Piuflaw. Piuflaw, épico, muito top mesmo. Tem um Geode grandificado. Tem um Coelhinho do Ninho grandificado. Tem a Ubi-Box dele que tá muito top mesmo, mano. Sua ilha. Muito top mesmo, boa sorte, tá fazendo mais geodes e ainda. Bora dar uma olhada na ilha de terra dele aqui agora, mano, que tá muito decorada, muito foda mesmo, mano. Tem aqui Pompom épico, Bambolinho épica. Tem a Obi-Box, já tem aqui, mano, olha essa janela fazendo barulho, galera. Perdão mesmo, galera, porque tipo, eu queria gravar. Se eu não for gravar vídeo hoje, mano, não vai ter como gravar vídeo pro canal, mano. Então, perdão aí, galera. E, mano, sua ilha tá muito top mesmo, cara. Boa sorte, tá conseguindo aí a Obi-Box rara em todas as suas ilhas. E agora eu vou dar uma olhada na ilha de fogo dele. Aqui já tá completa, ilha de fogo não, a ilha do refúgio de fogo, que aqui já tá completa com os monstros naturais. Falta só o Glu-Glu Basta, na minha opinião. É, falta só o Glu-Glu Basta aqui. Acho que é só ele. Tem bastante monstro raro, tem muito. Tem um Stig. Eu esqueci o nome deles, mano, mas tem aqui Spiris. Eu não sei falar o nome dos monstros aqui dessa ilha, mas. É, eu, na verdade eu nunca soube, mas. É muito top mesmo, mano. Essa ilha. Agora eu vou dar uma olhada no Oásis de Fogo dele que tá aqui. E, mano, olha o tanto de monstro raro. Caraca, mano. Isso aqui é tudo monstro raro desse, mano. Você teve muita sorte, mano. Muito top mesmo, mano. Essa ilha. Curti demais. Tem aqui o monstro de quatro elementos. Tem mamutinho raro. Muito top mesmo, cara. E bora dar uma olhada na sua ilha psíquica agora. A ilha psíquica dele, mano, tá aqui. E tá muito top, velho. Já tá completa. Acho que já tá completa, já tem até um raro aqui, né, mano? Esse cara aqui, ó. Já tem até raro aqui. Tá muito top mesmo, cara, sua ilha. Muito top mesmo, de verdade. Tá muito top sua ilha. Boa sorte, tá conseguindo mais monstros aí. E agora eu vou dar uma olhada na ilha das fadas, que é uma ilha muito incrível. Que cara, tá muito top mesmo, mano. Já tá completa. É, com os monstros naturais. Já tem aqui esse aqui. É raro, que eu esqueci o nome dele. Que eu não sei o nome dele. Na verdade, eu esqueci o nome dele. Como que se pronuncia, mas eu acho que a ilha dele tá completa. Acho que tenho quase certeza que é completa, mano. Muito top mesmo. E agora eu vou dar uma olhada na ilha de osso. Última ilha dele. Dessas ilhas normais aqui. E, cara, essa ilha tá muito top, velho. Muito bem decorada, mano. Caraca, mano. Muito top mesmo, cara.
Top demais, velho. A Murcha é um monstro incrível. Eu curto demais essa ilha, velho. Muito top mesmo, mano. Boa sorte que tá conseguindo mais monstros de quatro elementos aí. E bora olhar na ilha do Açúcar Burst dele, mano. Caraca, mano. Que foda, mano. Que foda. Cara, tá escrito Fire aqui, mano. Que top, velho. Fire. Eu acho que, tipo, não, acho que é alguma coisa a ver com a música, mas muito legal. Tá escrito Fire aqui, mano. Curti demais, velho. Essa ilha do Açúcar Burst. Muito incrível mesmo, mano. Muito top, de verdade. E agora, bora tá olhando a ilha etérea dele, mano. Ilha dele muito top, velho. Caraca, mano. Tem um fantominho raro aqui, velho. Tem o Vampiro Ranzinza raro também. Tem qual é o nome dela? A Caixa rara. Mano, tem muito monstro raro aqui na sua ilha, mano. Top demais, velho. E agora, bora aqui entrar na ilha dos Ublins dele, mano. Pra gente ver como que tá a ilha dos Ublins dele. Caraca, mano, tá muito top, velho. Essa ilha dos Zublins, mano. Top demais, cara. Curti demais essa ilha dos Zublins, mano. Muito top mesmo, cara. Tá. Tem muito monstro ativo na ilha dos Zublins, mano. Mano, como eu tava dizendo, velho, essa ilha tá muito top mesmo, cara. Parabéns aí. E agora, bora ver sua ilha celestial. Vamos ver como é que tá sua ilha celestial, mano. Não tem nenhum monstro aqui, mas boa sorte pra colocando seus monstros na sua ilha celestial. Bora dar uma olhada na ilha de ouro dele, mano. Tá aqui, olha na ilha de ouro dele que tá, mano, muito top, velho. Tem bastante monstro, mano. Caraca, velho, muito incrível, mano. Curti demais, velho. Os monstros raros e épicos de um lado, os naturais e. Tem uma época aqui, né? Tem até bastante época aqui. Mas, cara, muito top mesmo, cara. Curti demais sua ilha. Like, muito foda. E agora eu tô olhando aqui suas ilhas do compositor Herminal. Vamos dar uma ouvida, vamos escutar um pouco do Herminal. Cara, muito top mesmo, mano. Sua música da sua ilha tá muito foda. Agora bora dar uma olhada na ilha tribal do Punk Eletro Gamer, mano. Tá aqui a ilha tribal dele. Muito top mesmo, mano. Sua ilha tribal tá muito foda. Valeu por ter participado aí do vídeo, mano. Valeu de verdade mesmo. E agora bora colocar aqui o Punk Eletro Gamer como favorito pra gente não tá visitando ele novamente sem querer. Mas não, galera, esse foi o vídeo. O vídeo já ficou grande, já ficou com média de 7 minutos. E eu vou estar voltando, galera, assim, com um vídeo de 20 minutos, tá? Isso aqui não vai dar pra gravar de 20 minutos. Mas os próximos estão vindo de 20 minutos, sim, podem ficar tranquilos, ok? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Fui, galera. Falou!